Castelo ali. Mais um? É. Aí é forte. Olha, o castelo que legal. Matou aí. Lembra que você falou que as autoestradas eram muradas, que não dava pra ver nada em volta? Realmente, é que não dá pra ver. Eu acho que é tipo uma proteção mesmo, sabe? Uma igreja, eu tô numa igreja. É, eu acho que é proteção por vários motivos, né?
dei seta, calma. Olha lá. Tá vendo? Pequenininho, né? É. Fiquei emocionada agora. Na Itália. Puta que pariu. Não, e ela passou com gosto. Oh. O cara nem encostou no acelerador. Deve estar na primeira marca. Qual que é essa? É, 458 Itália.
Não é não. Que esse? Da primeirinha eu gosto. Medieval que isso. Nossa, tipo Master. Muito feliz, agradecido. Obrigado, Jesus. Deus é nosso. Olha os paredões na nossa frente, são tipo gigantes. Escrito Dolomitas. Ai, meu Deus. Falando que é patrimônio da Unesco, não sei o quê. Meu Deus, eu vou chorar. Seems like, hein? Faltam 91 km. 100
agora eu tenho certeza que é. Paredões. Ferrari Trento. Vamos voltar? Espumante Ferrari? Acho que não é a Ferrari que nós estamos pensando. Você viu os carros ali? Olha, amor, que lindo aqui. Ai, que gracinha. Toalhinha, né?